E aí galera, vou compartilhar com vocês aí a versão do Goku para o GTA San Andreas, para vocês poderem estar adicionando ao seu skin selector. Esse daqui é o Evil Goku, né? Vocês vão encontrar com este nome aí, vou deixar aí. O autor é o Abreu Gamer, ele que editou. Olha só que bacana, tá bem legal a skin, ó. Tá muito legal aí a skin do Goku, a roupa dele. Tá bacana, né? Quem quiser esta versão aí é só baixar. Aí eu vou deixar aí no meu blog também. Na descrição eu vou deixar o link do canal dele aí, do Abreu, e do blog dele também, pra vocês verem mais coisas lá novas, possam interessar. Mas tá muito bacana. Então, fui!